Boa noite, pessoal. Mais um episódio de Unboxing Food. Hoje eu pedi delivery do Aze Sushi. Eles não estão em nenhum. Nem no Rappi, nem no iFood. Vamos dar uma olhada aqui. É uma das minhas casas de comida japonesa preferida. Eu tava com uma vontade muito grande de comer aqui um sushi à noite. Pedi um combinado meio que chama Tokujô deles, um super Tokujô. E olha que beleza, como é que veio. Vamos dar uma olhada aqui. Acho que melhor do outro lado. O Danilo, o sushiman que eu conheço lá. Salve, Danilo. Eu pedi para ele fazer um combinado. Só deu uma viradinha aqui, mas tá tudo nos conformes. Olha que beleza esse atum. Então vamos ver aqui os peixes. Enrolado. Só coisa bonita, hein? Um atum gordo. Obrigado, Danilão. Arrasou. A barriga de salmão aqui também. E o Aze Sushi mandou aqui também. Eu falei que é para uma pessoa só, então eles mandaram um conjuntinho de uma pessoa. Muito obrigado. Itadakimasu, que significa vou me servir, vou comer, vou me alimentar. Um abraço. Até a próxima, pessoal.